Fazendo de novo? Sim, é o que eu quebrei. Quebrou o quê? Não, tô ligado, entendi. Onde foi lavado isso? Foi tu que falou de Zeca? Foi. Foi ele, né? Daí vai ter um negócio. Agora essa onda aí quem viu foi eu e Douglas. Ele chorando aqui. Sei o que, eu quero que você grave mais Zeca não. Expulsaram ele da casa de Zeca, pô. Ele tava reformando a casa de Zeca. E aí? Gratidão é de carro. Thank you.